Olá, tudo bem? Seja bem-vindos ao canal Índice Moraes Coach. Para quem não me conhece, eu sou psicólogo, coach, né? Psicólogo clínico, coach integral sistêmico, formado pela FEBRASIS, Federação Brasileira de Coach Integral Sistêmico, onde o presidente é Paulo Vieira, autor do Poder da Ação e Poder da Autorresponsabilidade, dentre outras obras também. Além disso, eu sou analista de perfil comportamental, empreendedor digital, analista de perfil comportamental, amante da vida e aprendiz. Eu venho nesse vídeo trazer uma série de livros e autores. Os últimos vídeos eu estou trazendo um livro específico que é Como Convencer Alguém em 90 Segundos. Então, essa é a nona parte, trazendo tópicos desse livro para que você possa se aprofundar e se inspirar na leitura. O papel da leitura é muito importante na construção e para trabalhar a parte cognitiva. Como eu sempre falo, 15% é o cognitivo e 85% é o emocional. E hoje, nesse vídeo, né, o tópico é Crie a sua grande ideia. O autor desse livro, né, é Nicholas Butmann. Ele tem uma formação de PNL, Programação Neurolinguística. Você que não conhece a respeito, é uma programação, uma reprogramação da sua mente, dos seus comportamentos, para que você tenha mais resultados na sua vida. É como se fosse um manual, né? Quem estuda a PNL, estuda um manual da mente. É como se você tivesse, soubesse, né? E aprendesse o botão certo para você ter um resultado específico que você quer, muito mais rápido. Se você não tem esse conhecimento, você acaba gastando muita energia e tendo um pouco resultado. Existem pressupostos que vão direcionar a PNL. Então, é um conhecimento, né? A linguagem da comunicação, como por exemplo, a linguagem visual, auditiva e também sinestésica. Tem pessoas que são mais sinestésico, né? A comunicação funciona melhor dessa forma. Auditiva, visual, né? Isso na parte da comunicação, fala, se expressar, essas pessoas se expressam de acordo com esses canais de comunicação. Só citei isso como exemplo. Vou pegar o ponto do livro aqui, que é o do vídeo de hoje. Crie a sua grande ideia. A gente sabe que existe o inconsciente, existe a mente que sempre traz ideias, geralmente inovadoras. O que é um diferencial para que você tenha acesso a essas grandes ideias? É você estar sempre perto de um papel e uma caneta. Porque tem ideias que acontecem e aí você, ah, vou executar depois, ou vou ver isso depois, você acaba esquecendo. Então, um dos aprendizados, um dos pontos desse livro que eu achei interessante, se você quer ter grandes ideias, tenha do seu lado papel e caneta, porque quando vier aquela ideia, porque a gente tem uma série de processos de pensamentos e dentro desse pensamento tem ideias, e você registrar todas elas, vai ter algumas que vai fazer sentido, outras nem tanto, mas é importante que você registre. E aí eu vou trazer o que é que o autor fala sobre isso. Encontre um lugar no qual você não vai ser perturbado, pegue o papel e caneta
e se aqueça fazendo algumas perguntas a si mesmo. Então, além do papel e caneta, você também vai se questionar. Tem um método dentro do coach que você faz perguntas antes de dormir. Quando é no outro dia, a sua mente, ela acaba projetando isso para você de alguma forma e você acorda pensando na resposta que você dormiu, né? Se fazendo essa pergunta. Então, assim, ele sugere o seguinte: as perguntas. Qual é o resultado final do meu trabalho? Por que minha empresa, meu emprego, meu trabalho, minha carreira existe? Que diferença eu pretendo fazer? Qual é a grande ideia por trás do meu negócio? Coloque meia dúzia de palavras para montar uma imagem de você daqui a 10 anos. Depois de 20, agora você está pronto para começar. Você vai fazer o mesmo exercício para a franquia de restaurantes, se você fez com perguntas, né? O que é importante para mim? Comece perguntando o que é importante para mim no meu trabalho. Extraia suas palavras. Tome a nota dos pontos indicados. Então, use-o para ir ao próximo nível. Continue indo até descobrir os seus valores essenciais e as coisas que o motivam. Em seguida, liste 10 dons e talentos naturais, coisas que sente serem verdadeiras sobre você desde a era criança, né? Quando você era criança. Imagine que está em um programa de auditório em que ganha R$ 1.000 para cada um que você listar. Viva com a sua lista por algumas horas ou até mesmo por alguns dias. Tempo necessário até uma luz acenda na sua cabeça e você diga: é claro, é muito óbvio. Com orientação, isso pode ser feito rapidamente. Se for feito sozinho, leva um pouco mais de tempo. Então, não tem pressa. Seu cérebro está ocupando, reorganizando os móveis. Então, o que é importante desse exercício? Na hora que você começa a se questionar, fazer perguntas para você, a sua mente ela começa a trabalhar para dar resposta àquelas perguntas. E aí, como, né, foi dito, a sua mente começa a se reorganizar baseado nisso. Por isso que dizem que o que move o mundo são as perguntas, não é a resposta. E aí, logo em seguida, qual é o ponto aqui? Traduza a sua grande ideia em um comercial de 10 segundos. A sua grande ideia pessoal é o que você diz a si mesmo. Seu comercial de 10 segundos é o que diz aos outros. Quando questionado sobre o que faz, Pat Sullivan, né, por exemplo, não poderia sair dizendo: eu resolvo grandes enigmas dos negócios. As pessoas achariam que ele está sendo bobo, recatado ou até pior. Ele pode dizer: eu ajudo exportadores a achar novos mercados e enviar os produtos a tempo e ter uma boa noite de sono. A ideia por trás do comercial de 10 segundos é que, uma vez que você fala, a outra pessoa fica tão intrigada que precisa dizer: conte-me mais. É um convite para conversar e conectar rapidamente. Então, assim, qual é a ideia, né, do comercial? É você formular em uma sentença toda a ideia, só que de uma forma mais interessante. Como o próprio autor fala, um comercial. Comercial remete a algo que ative a atenção dessa outra pessoa, ative curiosidade nessa sentença. Então, a partir dessa ideia, você trazer, baseado no seu trabalho, e um outro exercício bem interessante, que até em relação a coach, ele fala sobre quando te perguntarem o que você faz, né, fale de uma forma que seja curiosa, que prenda a atenção dessa pessoa e que você possa passar, né? Por exemplo, se perguntar: ah, o que que você me perguntar, né? O que que você faz da vida?
Eu transformo vidas. Vida em vida abundante dessas pessoas. Então, é uma outra forma de falar: ah, eu faço processo de coach, eu sou coach, eu treino pessoas. Não deixa de ser verdade, mas é uma outra forma de impactar nessa fala. Então, pegando essa parte do seu comercial de 10 segundos, crie uma frase curta, resuma, né, o que você faz, para quem faz e como faz a vida deles mais fácil, melhor e mais divertida. Inclua os benefícios que você oferece aos clientes, qual sua especialidade, o que você entrega, o que os seus clientes imaginam que você entende e entrega. Se é responsável por um restaurante glamouroso, no seu ponto de vista, você entende de comida, serviços e decoração. Mas os seus clientes podem achar que você entende de romance. Agora estamos falando sobre imaginação e emoções. Pergunte-se, que diferença eu faço? Liste o que é importante para os seus clientes. O que eles querem? O que eu faço para eles? Seu comercial de 10 segundos tem 3 partes. O que você faz? Para quem faz? E como você faz deles ser mais fácil? A vida deles ser mais fácil? É um chamado comercial de 10 segundos, porque você deveria ser capaz de dizer em 10 segundos. Mantenha um curto e direto ao ponto. Continue trabalhando até que tenha certeza dos todos para quem você vai contar e dirão: eu gostaria de saber mais. Então, essa é a temática de hoje, né? Crie uma grande ideia, seguindo a linha e o conhecimento da PNL. Como eu falei, 15% é a parte de trabalho cognitivo e 85% é emocional. Emocional você trabalha através do atendimento psicológico, o processo de coach. Essas duas coisas andam junto. E sobre a leitura, né, eu conheço a pessoa que ela acorda uma hora mais cedo e lê todos os dias. Então, imagine isso no final de um ano, né, 365 dias. Isso é equivalente a um curso técnico ou uma faculdade, uma pós. E a gente acaba negligenciando esse pouco todo dia. E isso vai fazer diferença na sua história, na sua trajetória, no seu lado profissional, lado pessoal, casamento, você como filho, você como mãe, como pai. Então, meu convite é que você leia, né, esse livro, Como Convencer Alguém em 90 Segundos. O que você precisar de mim nessa jornada? Eu estou aqui para te auxiliar da melhor forma possível. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe, curta. Nos ajude a levar essa mensagem para mais pessoas, crescer e contribuir. Foi por isso que eu criei esse canal e as outras redes sociais. Forte abraço, fica com Deus, até a próxima. Tchau, tchau.